Que nós devemos divulgar e promover
o que é de bom é pós-droga. O que é de bom no meio do seu povo, suas características, seus costumes, sua raça, suas ideias. Nós precisamos divulgar isso lá fora. E a pós-droga não pode ficar de fora desses projetos que dão certo em outros municípios, como de Linhares, como da Vitória, Castelo, Piúma e outros municípios que promovem esse tipo de evento. Por isso, compreendido aqui pelo vereador Marronzinho, nós estamos juntos nesse primeiro Rio Afonso. Haveremos de estar juntos no segundo, no terceiro e no quarto, porque nós como prefeito deveremos estar juntos. Faremos questão de participar de eventos como esse, porque com isso, com certeza, nós vamos levar o nome de Afonso Cláudio para os outros municípios que estão fora do estado. E eu diria com vocês agora que acompanhem esse raciocínio. Pessoas não teriam a mínima condição de participar de programação como essa, se fosse no Recife fechado. Quatro bandas, dois, três abertos. Quantos teriam condição de pagar? E vocês, a partir de hoje até domingo, que divirtam, que sejam felizes, que tenham calma. Porque esse evento haverá de terminar como está começando agora. Com muita alegria, muita paz e muito amor. Muito obrigado. Palavras do nosso vice-prefeito eleito, o senhor Jonas Bragato. Boa noite, louvor do aqui presente, ao povo em geral. Nós gostaríamos, em breves palavras, de parabenizar a comissão de festa através de Leibos e do Marronzinho, pela coragem que tiveram de começar o carnaval fora de época em Afonso Cláudio, com recursos dos colaboradores, nossos comerciantes, enfim, de todo o povo de Afonso Cláudio e também a colaboração do nosso deputado federal, Luiz Durão. Hoje nós estamos aqui, juntamente com o Metódio, não participando financeiramente, mas dando nossa colaboração, o nosso apoio moral a esses dois jovens que estão aqui hoje. E a partir do ano que vem, como o Metódio disse, de acordo com o sucesso da festa, nós estaremos juntos como administrador público. E a festa, a partir de agora, está na mão de vocês. O sucesso dessa festa depende de cada um de vocês, de Afonso Cláudio e nossos visitantes. Muito obrigado. E agora sim, né? É festa, é carnaval. Daqui a pouquinho, Mica Afonso. A primeira festa, o primeiro carnaval fora de época de Afonso Cláudio. Os preparativos para o começo, pessoal. Muita alegria no bicho. O bicho vai pegar, é o bicho 4. Thank you.
se concentra que eu falo. Tem sempre alguma coisa a tu dizer. Por mais que o mundo dê rodas em torno do sol, vem a lua enlouquecer. A noite passada, você veio me ver. A noite passada, eu sonhei com você. Thank you.
E nós queremos agradecer também ao comércio local dessa cidade. Queremos agradecer a todos que estão colaborando para que essa festa aconteça de verdade. É o primeiro Mica Afonso, primeiro carnaval fora de época em nossa cidade. Cidade maravilhosa de Afonso Cláudio. A cidade de Afonso Cláudio acolhe a todos os visitantes. Obrigado, gente amiga. Realização, Nego e Marcosinho. Tá aqui eu tô vendo assim, mas... De longe não dá pra ver, mas...
400 morenos e as 300 loiras, ah, gostosas. Tem mais até do que ontem. Ontem tinha um monte de engenharia. Tá bem, né? As meninas dançaram pra caramba. Hoje chovendo, tem mais ainda. É hoje que a gente vai... É hoje que o serpente vai se cadernar. Olha lá, já tá na tela aqui, ó. Já tá no esquema aí, galera. Vamos nessa, meu irmão, manda! Thank you.
Março, festa feita por Negro Guaraná. Muito obrigado por essa festa legal, Negro Marronzinho, fazendo essa festa legal pra galera aqui de Afonso Cláudio. We'll be right back.
lembrar que nós estamos no patrocínio especial de Corpo e Movimento, Drogaria Chuamba, Esquica Ariel, Águia Branca, Climestre, Supermercado Chuamba, Bulhões Sistemas, Objeto Papelaria, Casa Econômica, Banco do Brasil, Supermercados Bandu, Dragato Empreendimentos, Visual Arte, Rico Material de Construção e Construtora Rico Limitada, Bar do Atola, Tião Cabeleireiro, Hotel Custódio, Hotel Três Pontões, Hotel San Diego, Curso Music, Grupo Onzete, Pés Automóvel Paulinho Silva, nosso abraço, Lanchonete e Restaurante Balaio, do nosso amigo Oliveiro, é aqui do lado, Jaísa Foto e Filmagem. Agradecimento especial também ao deputado federal Luiz Durão. Nosso agradecimento ao pessoal do Bairro da Grama, Associação do Bairro da Grama, que está colaborando com a barraca da Companhia de Festa. Nós queremos agradecer em especial a Esquicariol, grande patrocinador do nosso carnaval. Realização, Negro e Marronzinho. Nós já estamos chegando no terceiro dia de festa. Graças a Deus, tudo bem? Tudo bem? A festa foi bem? Nós queremos frisar e mandar um abraço para o nosso amigo Brasil Carioca, que está acompanhando a gente aí pelo primeiro dia de festa.